Terceiro e último bloco, e agora a gente vai se ligar no som da banda Zarabatanas. Se liga no som. Fala, galera do Zapeando, eu vim trocar uma ideia com uma banda super maravilhosa chamada Zarabatanas. E conta pra gente como foi que surgiu a banda Zarabatanas. Bom, a banda Zarabatanas surgiu lá em Alter do Chão, porque a gente ama música e a gente decidiu que fazer música era uma coisa maravilhosa pro mundo e pra nós mesmos. Deu pra perceber que vocês são de cidades diferentes. Vocês se encontraram todos em Alter do Chão, como é que foi isso? Pô, a gente se encontrou em Alter do Chão, mas eu e Daniel somos mineiros, o Alex é francês, e esse encontro aconteceu lá em Alter do Chão. Foi uma parada bem bacana, que rolou essa sincronia para poder fazer esse som. Eu já sou amigo do Daniel há muitos anos, e ele encontrou o Alex lá em Alter do Chão, fazendo um som lá por acaso, e me convidou para fazer esse som com eles aqui, e eu vim com o maior prazer. Vocês não têm um lugar fixo morando, né? Pelo que eu vi, vocês gostam de ir nos lugares e levar o som de vocês pra galera. Na verdade, esse é um trabalho que está começando, né? E a gente pretende consolidar ele no mundo inteiro. Então, a gente vai viajando para tal, né? Afinal de contas, hoje a única coisa que vale é a presença de espírito e de ser. Então, se você está presente com alegria e felicidade, você vai ser bem-vindo em qualquer lugar. E sendo bem-vindo, você pode ter uma oportunidade de apresentar o seu trabalho, o seu som. E caso você tenha essa oportunidade, você pode, de repente, motivar outras pessoas a fazerem arte também, esse tipo de coisa. Por isso a gente está aí na caminhada. O processo é lento, o barato é louco. Assim, e as músicas de vocês? Com quem é que escreve? Todo mundo escreve, eu e o Caio. O Alex escreve francês, ninguém entende nada. Mas ele escreve também. E aí a gente faz as músicas juntos aí, uns separados, juntos e separados. E qual que é a inspiração de vocês, assim? Pô, a inspiração, na maioria das vezes, vem de alguns momentos que a gente vive, assim. Então, acho que vai muito do lugar que a gente tá, por onde a gente tá passando. A gente fez algumas músicas em Alter do Chão, foi bem bacana. Sim, a inspiração amazônica nas músicas que a gente fez por último contou bastante. E é isso, assim, vai muito do momento mesmo, do lugar que você tá, sei lá, das coisas que você tá vivendo. Bueno, yo estoy viajando siempre con la música y ya estaba como subiendo en la Amazonia para ir hasta Colombia y siempre viajo con mi cajón, mis instrumentos y bueno, no encontré otra manera de viajar con la música, que para mí la mejor forma que ya encontré viajar, encontrar gente, un mundo particular que es el mundo artístico. Y ya estaba en Alter do Chão, me encontré con Daniel, tocábamos juntos y fue una energía muy positiva, muy buena, así que decidimos seguir esta aventura e já agora aqui estamos. Como é que vocês podem definir o estilo de vocês, o estilo da banda Zarabatanas? É muita influência para todos os lados, a gente gosta muito de música e tem isso de berço. Meu pai, o pai de Caio, o pai de Alex, todos os três têm música na família, já é uma coisa que vem, né, no sangue, e acho que por isso então é um pouco indefinível. Mas se eu fosse definir um estilo aí, para que as pessoas tenham uma empatia assim, de alguma forma, talvez eu diria o samba rock, com um pouco de surf music, com um pouco de jazz, com um pouco de pop, rock, festival. E aí, galera que ficou interessada aqui na região norte, já entra em contato com os meninos aí para eles tocarem aí na cidade de vocês, não é isso? Exatamente, tamo junto aí, só chamar que a gente vai em qualquer lugar do Brasil ou do mundo para fazer esse som. Ou se tiver outro planeta também, tô aceitando o convite.
distrair. Cores de sonhos, será de nós? O que será de nós? O de amor. Ai, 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 ai. Cores de sonhos, será de nós? O que será de nós? O de amor. Ai, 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 ai. Hoje acordei, tô muito à toa. Vou descer pro mar, pegar minha canoa. Vou sair pra me distrair. Cores de sonhos, será de nós? O que será de nós? O de amor. Ai, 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 ai. Cores de sonhos, será de nós? O que será de nós? O ovo de amor. Ai, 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 ai. Vamos amenizar o porém. O Zapeando de hoje ele termina por aqui, mas continua lá na internet. Procura a gente Zapeando, curta, deixe seu recado, sua sugestão de pauta, peça aquele abraço que eu vou mandar aqui no ar pra você. Vamos aproveitar essa passagem de fim de ano, parar para pensar mais na nossa vida, emanar muito amor e mais paz, porque o mundo precisa disso, não só agora no fim de ano, como no ano inteiro. Então, feliz 2013 para você, brilhe vossa luz, super obrigado, feliz ano novo e até ano que vem. Tchau!